matéria cósmica, a energia potencial que dá vida aos elementos, base de portentosos movimentos, onde a forma se acabe principia. Sistematização dos argumentos que elucidam a teleologia dentro da força cósmica se cria a fonte mater dos conhecimentos. Destino dos seus feitos de amor, no amor imenso, livro onde o Criador inimitável grava com um pensamento, alma insondável, seus poemas. De seres e universos, seus poemas de seres e universos. Thank you.